Fala super estudante, fala super concursando, super concurseiro, super candidato. Muito bem, aqui é o professor Rubens Sampaio do método comoestudar.com.br. Este vídeo é para você que é um concurseiro iniciante. Se você decidiu que vai passar num concurso público, que quer ser servidor público, este vídeo e mais alguns outros que eu estou preparando especialmente para esse momento em que há muitos editais sendo abertos, muitos editais sendo publicados. Isso, na verdade, não é muita novidade, porque no Brasil sempre teve concursos públicos. Sempre. Os concursos públicos nunca acabam. E também, da mesma forma que eu digo que os concursos nunca acabam, também o que não acabam são os boatos de que os concursos públicos vão acabar. Sempre tem boato. Ah, vai acabar os concursos, vamos fechar os concursos. História, mentira. Os concursos sempre continuam existindo, os editais continuam sendo publicados, seja na esfera federal, seja na esfera estadual, seja na esfera municipal, porque o Brasil é um país muito grande e ele precisa dos servidores públicos. Toda essa história de que o servidor público quebra o orçamento da União, quebra o orçamento do Estado, do município, isso tudo é história. O nosso problema é outro. De fato, a parte do orçamento dedicada ao pagamento dos servidores públicos é uma parte ínfima de todo o orçamento da União, do orçamento do Estado e do orçamento dos municípios. Então, você pode ficar tranquilo que se você se decidiu por ser aprovado num concurso público, existe um concurso, existe um cargo na sua medida. Então, pode ficar tranquilo. E eu vou te ajudar a ser aprovado, eu vou te ajudar a antecipar a sua aprovação. Eu vou te dar aqui todos os rudimentos, tudo aquilo que você precisa para ser aprovado o mais rapidamente possível, tá bom? Então, vamos lá conhecer tudo aquilo que você precisa para ser aprovado o mais rapidamente possível no concurso dos seus sonhos. Eu vou te falar hoje sobre as estratégias, as táticas e as técnicas que você precisa integrar para ser aprovado no concurso público o mais rapidamente possível. Mas o que você precisa é aprender como estudar para concursos. Você não está mais estudando para o ensino médio, você não está estudando mais para a faculdade, são coisas diferentes. Então, estudar para um concurso não é a mesma coisa que estudar para aquela prova bimestral que você tinha na escola, seja lá no ensino médio, seja lá no ensino superior na faculdade. Tá bom? Também, estudar para um concurso público não tem nada a ver com fazer um mestrado, não tem nada a ver com fazer um doutorado, são estudos diferentes. Eu tenho mestrado, eu tenho doutorado, na verdade eu tenho 8 cursos superiores. E o estudo que eu realizei nas faculdades que eu cursei, é claro que me ajudou, mas é uma preparação diferente da preparação para o concurso público. A preparação que eu fiz para concluir a faculdade, para ter minha dissertação de mestrado, minha tese de doutorado, é uma formação completamente diferente da formação que você precisa ter, da preparação que você precisa ter para ser aprovado no concurso público. Eu tenho um vídeo publicado recentemente que fala do dilema de um concursando que não sabe se faz mestrado ou se faz o seu concurso público. Eu falo, faça o seu concurso público. Primeiro, faça o seu concurso público. Mas isso é uma outra conversa para um outro vídeo que já está publicado lá no YouTube, tá bom? Então, vamos seguir para você conhecer as estratégias, as táticas e as técnicas de estudo que vão aperfeiçoar a sua aprendizagem. Muito bem, você já deve ter ouvido a história do lenhador que saiu de manhã para cortar algumas árvores. E nesse dia, ele foi com um machado sem corte, um machado que não estava afiado, e ele só cortou 2 árvores. Ele gastou o dia inteiro, gastou quase 10 horas para cortar apenas 2 árvores. No dia seguinte, alguém falou assim: veja, por que você não afia melhor o seu machado? Aí o que ele fez? Ele gastou 2 horas afiando o machado. Aí nesse dia ele foi lá e cortou 20 árvores. Pois bem, sabe essa história de machado com corte, de machado afiado? Esqueça, isso é bobagem, porque eu vou dar para você, não vou dar para você um machado, vou dar para você uma serra elétrica, tá? Então em vez de cortar 2 árvores, 20 árvores, com a serra elétrica que eu vou te dar, você vai poder cortar 200 árvores, tá bom? Veja, é óbvio que eu não estou falando de estragar o meio ambiente aqui, tá? É só uma metáfora para falar que a ferramenta que eu vou entregar para você, ela é muito mais poderosa do que um machado sem corte, do que um machado afiadíssimo.
Tá bom? Se você tiver um método seguro, um método consistente, um método bem organizado para estudar do jeito que você deve estudar, você não vai cortar nem 2 nem 20 árvores, você vai cortar 200, 2 mil árvores, porque você vai aprender muito, com muito mais facilidade e em muito menos tempo, com muito menos desgaste emocional, gastando muito menos dinheiro com material e cursinho preparatório. Então vamos lá, vou apresentar para vocês o método Como Estudar, que integra estratégias, que integra táticas e que integra técnicas de estudo. Então, nós vamos integrar estratégias, táticas e técnicas de estudo, tá bom? É preciso que essas três ferramentas, elas estejam integradas. É necessário que você perceba que tudo isso que eu vou falar para vocês é como se fosse um conjunto de engrenagens. Tudo muito simples, tudo muito fácil. Não tem nada aqui que seja comparado com a dificuldade da física quântica, da relatividade de Einstein. Nada. Tudo isso aqui é muito simples. É muito simples. O mais difícil de tudo isso aqui é você simplesmente aplicar. Tá? Então, vai ter uma hora que eu vou ensinar que você deve comprar, por exemplo, um apoio de livro. Cadê meu apoio de livro? Tá aqui o meu apoio de livro. Tá aqui o meu apoio de livro. Isso aqui vai te ajudar a apoiar o seu livro e estudar com mais conforto. Isso aqui é uma tática. Uma tática, é um material que você vai organizar, que você vai trazer para perto de si, que vai te ajudar a estudar. É simples, é simples. É fácil, depende. Você vai ter que sair da sua casa, talvez vai ter que ir numa loja de artigos religiosos, comprar esse produto. Então, na verdade, não tem nada de complicado, nada de muito difícil. Na verdade, tudo é muito simples e muito fácil. Tá? Basta que você tenha vontade o suficiente e disciplina o suficiente para fazer o que tem que ser feito e correr direto em direção à sua aprovação. Tá? Então, é isso. Então, nós precisamos integrar, precisamos equilibrar estratégias, táticas e técnicas de estudo. Se você conseguir fazer isso, você vai aprender de forma permanente. A sua aprendizagem será uma aprendizagem permanente. E isso vai fazer muita diferença na sua aprovação. Por quê? Porque não adianta você estudar uma coisa no início do ano, se a sua prova é no final do ano, e no final do ano você não conseguir se lembrar disso. Tá? É diferente da prova bimestral que você tinha na escola ou na faculdade. Aqui no concurso público, geralmente você tem um conteúdo muito grande. Você tem um conteúdo que tem que ser estudado, que tem que ser assimilado, que tem que ser lembrado, relembrado e recuperado no dia da prova. Então, com essas estratégias, com as táticas, com as técnicas que eu vou ensinar para você, você vai ter uma aprendizagem permanente. E essa aprendizagem permanente, ela vai fazer o quê? Ela vai fazer com que você consiga antecipar a sua aprovação. Tem muita gente boa que estuda muito, mas estuda do jeito errado, gasta muito tempo, pode até ser aprovado, mas gasta tempo, gasta dinheiro, tem um desgaste emocional tremendo, tá? Não consegue nunca dar conta do edital e às vezes é até aprovado, mas depois de 3, 4, 5, 6 anos. Eu não quero que os meus alunos, que os meus seguidores aqui demorem tanto tempo para ser aprovado no concurso público. Eu mesmo, depois que eu fui demitido e tomei a decisão de ser aprovado no concurso público, eu fui aprovado em 7 meses. Em 7 meses eu fui aprovado em 3 ou 4 concursos públicos. Olha só que beleza. Então, nós vamos precisar integrar estratégias, as táticas e as técnicas. Com elas integradas, nós conseguimos ter uma aprendizagem permanente que vai te levar diretamente para a sua aprovação, para a sua nomeação e para a sua posse no cargo do serviço público que você tanto deseja, com o qual você tanto sonha. Então, é isso. Estratégias, táticas, técnicas, aprendizagem e aprovação. Pois bem, agora eu vou fazer uma apresentação para vocês em paralelo. Tá? Em primeiro lugar, cada um desses elementos aqui, as estratégias, as táticas, as técnicas, a aprendizagem e a aprovação, colocam para nós uma pergunta. Por que estudar? As estratégias nos colocam a seguinte pergunta. Por que estudar? As táticas, quando e onde estudar? As técnicas, como estudar? Aprendizagem, portanto, qual método que eu devo utilizar? E a aprovação, que você mais quer saber, é quando você vai passar. Em quanto tempo você vai passar. E o que eu vou apresentar para vocês é a estrutura do método Como Estudar. Tá? O método Como Estudar é o único método de aprendizagem permanente, orientado para concursos públicos, cientificamente fundamentado e testado com mais de 6 mil estudantes e concurseiros, que integra estratégias, táticas e técnicas de aprendizagem profunda e organização dos estudos. O método Como Estudar para Concursos é, ao mesmo tempo, o método mais simples de ser aplicado, mais completo, com base nas mais autorizadas e mais avançadas teorias da aprendizagem e com
fundamento nas mais recentes descobertas das neurociências. Então, vamos lá, vamos lá. As estratégias, elas organizam a sua mente. As táticas organizam o seu ambiente. E as técnicas organizam o seu momento presente de estudo, o seu ato presente de estudar. Dessa forma, você consegue construir na sua cabeça uma aprendizagem permanente e ser aprovado mais rapidamente. Olha só que interessante. As estratégias, portanto, elas dizem respeito a um aspecto mental. Eu vou explicar direitinho o que significa esse aspecto mental da aprendizagem, tá bom? Depois, as táticas dizem respeito ao aspecto ambiental. Então, eu falei de mente e ambiente. Então, aspecto mental, aspecto ambiental do seu local de estudo. Por que que o ambiente é muito importante? Porque o ambiente está ligado a esse aspecto orgânico e psicológico. O que que significa isso? Eu estou aqui agora, vamos supor que eu estivesse estudando, num lugar silencioso, num lugar bem iluminado, num lugar que não tem distrações. Esse meu escritório, ele fica mais no fundo da casa, então eu não tenho o incômodo do barulho da rua, de cachorro latindo. Às vezes tem um outro cachorro latindo, às vezes o meu cachorro late um pouco, mas eu estou aqui um pouco mais isolado. Se a campainha toca, ela toca lá na frente, aí a pessoa que trabalha para mim atende a campainha. Então, são aspectos simples que fazem com que eu não seja distraído. Então, é o meu aspecto psicológico, eu não sou distraído, tá? E isso é muito importante para que eu consiga manter minha concentração. Depois vem o aspecto prático. O aspecto prático diz respeito a tudo aquilo que eu vou fazer exatamente na hora de estudar. Seja na hora que eu estiver lendo, seja na hora que eu estiver fazendo anotações, seja na hora que eu estiver fazendo revisões de estudo, fazendo questões, ok? Então, articulando isso tudo como peças de uma grande engrenagem de um processo de aprendizagem, o que vai acontecer é que você vai alcançar uma aprendizagem perfeita e uma aprovação garantida. Por quê? Ser aprovado não é nada demais, não é nada como ir para a Lua, por exemplo, tá bom? Ser aprovado não é nada do tipo se preparar para ir para Marte daqui 15 anos. Não, ser aprovado é algo simples, cuja facilidade está simplesmente na sua capacidade de ser relativamente disciplinado, relativamente organizado, relativamente orientado para aquilo que você está focado em fazer. Pois bem, vamos lá. Seguindo. As estratégias, portanto, elas vão dar direção para os seus estudos. Mas por que a direção, professor Rubens? Ainda não entendi. É porque você vai precisar ver quais são as estratégias. Por exemplo, estão entre as estratégias a questão do projeto de vida. Se você tem um projeto de vida, você tem uma direção para caminhar. Se você não tem um projeto de vida, você não sabe para onde você vai. Se você tem metas estabelecidas, você tem a direção para onde você vai caminhar. Então, eu ensino na parte das estratégias a como estabelecer metas, que são metas específicas, metas que são mensuráveis, metas que são atingíveis, metas que são relevantes e metas que são temporizadas, metas colocadas no tempo. São as chamadas SMART metas. Então, você vai aprender quais são as SMART metas. Isso vai te dar direção. Lá, com as estratégias, você vai aprender o que é o domínio básico, você vai aprender o que é o viés de confirmação. Todos os aspectos estratégicos são aspectos que vão potencializar exponencialmente a sua aprendizagem. Pois bem, as táticas dão condição para o seu estudo. Como eu já falei, as táticas dizem respeito ao ambiente. Então, o ambiente organizado vai te dar o quê? Uma condição estruturada para você estudar de forma adequada. As técnicas, por sua vez, elas dizem respeito ao ato de execução. As técnicas ensinam como executar o estudo que precisa ser feito, como executar o seu plano estratégico, como executar o seu horário de estudo, como executar o seu ciclo de estudo. É em função disso que você vai conseguir uma aprendizagem marcada pela duração. Não é aquela aprendizagem de véspera de prova que você estuda na véspera, vai bem na prova e no dia seguinte à prova você já não se lembra mais de nada. Não, nada disso. Você vai aprender para valer. O que você vai aprender vai ficar aqui preso na sua cabeça, vai ficar colado. Eu vou falar de uma aprendizagem pegajosa, pegajenta, gosmenta, que gruda, que fica e que não sai mais, tá bom? Pois bem, o que vai acontecer é que você vai ter a antecipação da sua aprovação, tá? Então, estratégias dão direção,
táticas dão condição, técnicas dão a execução, você vai ter uma aprendizagem marcada pela duração e muito em breve, de forma antecipada, você vai ver a nomeação, depois a posse e finalmente você vai entrar em exercício no cargo público dos seus sonhos. Pois bem, não acaba por aqui. Temos mais alguns aspectos com relação a esse conjunto de engrenagens. As estratégias orientam seus estudos no longo prazo. As táticas orientam seus estudos no médio prazo. As técnicas orientam seus estudos no curto prazo. E com isso tudo integrado, você vai ter uma aprendizagem que vai ser uma aprendizagem duradoura, uma aprendizagem consistente e duradoura para a vida toda. Como resultado também, você vai ter a sua aprovação ocorrendo dentro do prazo esperado e dentro do prazo planejado. Vejam só, as estratégias são semânticas, as táticas são orgânicas, as técnicas são mecânicas e a aprendizagem é uma aprendizagem dinâmica e quântica. Vou explicar direitinho isso aqui. Semântica, porque elas dão sentido. Uma forma de falar sobre o sentido, o adjetivo que diz respeito à palavra sentido é o adjetivo semântico. Nesse caso aqui, as estratégias são semânticas, porque elas dão sentido aos seus estudos. Mas por que sentido, professor Rubens? Porque nas estratégias você vai aprender como fazer um projeto de vida. E lá no projeto de vida você vai ser perguntado a respeito daquilo que você ama, daquilo que você faz muito bem, daquilo que vai te dar a remuneração e daquilo que você é capaz de fazer para ajudar o mundo. Então, eu vou falar. Então, quando você faz o seu projeto de vida, você fala de um trabalho que seja envolvente, de um trabalho que seja excelente, de um trabalho que dê os seus estipêndios e de um trabalho ético. É a mesma coisa. O que eu fiz foi repetir a mesma coisa que eu disse agora há pouco. Então, um trabalho envolvente é aquele trabalho que você tenha autonomia e que você ama fazer. O trabalho excelente é aquele trabalho que você tem maestria e que você faz muito bem. O trabalho remunerado é aquele trabalho que te dá os seus estipêndios e que te dá, portanto, a sua subsistência. Depois, o trabalho que ajuda o mundo é o trabalho ético e é o trabalho que dá um propósito para a sua vida. Então, as estratégias elas são muito importantes porque elas dão sentido para o seu estudo. Quando você estuda com sentido, quando você se prepara com sentido, você se prepara com mais rapidez e com mais eficácia. Tá bom? Pois bem, as táticas elas são orgânicas. Eu já falei que elas tratam do aspecto orgânico, do aspecto prático, do aspecto psicológico. Por quê? Porque elas dão bem-estar e conforto aos seus estudos. É importante que você esteja sentado no lugar adequado. Eu trabalho nessa cadeira, que é uma cadeira confortável, que é uma cadeira que reclina quando preciso, uma cadeira fixa, uma cadeira que tem apoio para os meus braços, uma cadeira que tem apoio para a minha cabeça. Você não precisa ter uma cadeira dessa necessariamente para estudar. Essa é uma cadeira cara, mas você tem que ter uma cadeira minimamente confortável, porque pode ser que você precise passar, às vezes, uma hora, às vezes, duas horas sentado. É óbvio que você vai aprender também que você não deve estudar duas horas direto, você deve fazer intervalos. Mas se você faz intervalos a cada 30 minutos, não importa, os 30 minutos em que você ficar sentado, você vai ter que ficar sentado de forma confortável. Se aqui tivesse 5 graus negativos, eu não conseguiria estudar nesse quarto, porque seria muito frio. Se aqui estivesse 45 graus positivos, estaria muito quente, eu não conseguiria estudar também. Então, as táticas dizem respeito, sobretudo, ao conforto, aos aspectos orgânicos e aos aspectos psicológicos, que não vão permitir que eu também me distraia. Porque um quarto frio vai me distrair. Não vai permitir que eu fique concentrado, vou ficar assim e tal, né? Como que eu vou estudar assim? Um quarto barulhento, um local de estudo barulhento, também vai me distrair. Então, as táticas dizem respeito ao estudo com conforto e a sua sensação de bem-estar enquanto você estuda. Depois, as técnicas são mecânicas, porque são práticas também e dão eficácia aos seus estudos. É aqui que você vai aprender como ler direito, como fazer anotações, como fazer revisões com questões e uma série de outras coisas. Então, com as técnicas que são mecânicas, elas vão te ensinar a estudar no momento mesmo do estudo, tá bem? No momento que você senta, o que você deve fazer para estudar de forma eficaz.
Depois você vai ter uma aprendizagem dinâmica e quântica. Todo dia você aprende um pouco, então a aprendizagem é dinâmica. Todo dia você precisa revisar aquilo que você estudou ontem, aquilo que você estudou semana passada. Então, o processo de aprendizagem não é um processo estático. Você leu e aprendeu. Não, é um processo dinâmico, é um processo circular, é um processo helicoidal, é um processo de movimento. E por que eu coloquei que a aprendizagem também é quântica? Porque essa aprendizagem, ela se dá aos pouquinhos. O quanta da física quântica são pequenos, microscópicos pacotes de energia. Então, são pequenos momentos de energia. Então, a aprendizagem quântica, é essa aprendizagem que também vai se dando aos pouquinhos, milimetricamente. É uma aprendizagem milimétrica, né? Por isso que eu coloquei aqui quântica, também para rimar com mecânica, com orgânica e com a semântica. Pois bem, uma forma mais metafórica, mais ilustrada de falar da aprendizagem dinâmica ou quântica, é a aprendizagem bola de neve. Ou seja, todo mundo sabe o que significa o efeito bola de neve. Você tem lá uma pedrinha pequena lá no alto de uma montanha coberta de neve, essa bolinha ela vai rolando, vai rolando, vai rolando, vai rolando, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Quando chega lá embaixo, ela é uma bola enorme. Quando chega lá embaixo, ela é uma bola enorme de neve. Então, eu nem sei se isso funciona assim mesmo, mas a gente tem essa ideia de que a bola de neve vai crescendo aos poucos. Então, é uma aprendizagem bola de neve. Se você conseguir integrar e equilibrar estratégias, táticas e técnicas de estudo, você vai ter uma aprendizagem dinâmica, quântica, uma aprendizagem bola de neve e uma aprovação rápida e, sobretudo, sem desgaste emocional. Muita gente, quando é aprovado, fica muito feliz. Mas, às vezes, a vida emocional do cara está completamente destruída, porque ele parou de ver os amigos, às vezes se separou da mulher, brigou com os parentes, porque ele não é mais encontrado, ele vive estudando. Então, quanto mais rápido você passar, vai ser melhor sob todos os aspectos. A melhor aprovação é a aprovação rápida. Tá? Agora, não existe aprovação imediata. Então, a aprovação pode ser, na melhor das hipóteses, um pouco mais rápida, um pouco mais antecipada. Mas a aprovação imediata não existe. O edital sai amanhã, eu começo a estudar depois da manhã e no fim de semana eu estou aprovado. Isso não existe. Isso não existe. Então, você vai precisar se preparar e o ideal é que você se desgaste o menos possível durante esse processo de preparação. Vamos lá. As estratégias, portanto, elas dão coerência ao seu projeto de estudo. As táticas dão ambiência e consistência ao seu tempo de estudo. Você vai estudar num lugar, no seu quarto, no seu escritório, na biblioteca, numa sala alugada, onde for, na igreja, no carro, tá? Mas elas, então você vai estudar num lugar, mas também vai estudar dentro de um período de tempo, dentro de um intervalo de tempo. Diariamente você vai ter um intervalo de estudos. Diariamente você vai ter um período de estudos, semanalmente você vai ter outro período de estudos, mensalmente e anualmente. Tá? Pode ser que a sua aprovação demore um ano, pode ser que demore dois, pode ser que demore três. Mais que isso, é porque você já está fazendo alguma coisa errada. Se você está estudando para um concurso de técnico de segundo grau há dois ou três anos, você está estudando errado. Você é categórico, você está estudando errado. Porque para passar num concurso desse, você não precisa mais do que um ano. Se você está estudando para magistratura, para o Ministério Público, para o concurso de admissão à carreira diplomática, né, para ser diplomata no Instituto Rio Branco, pode ser que dois ou três anos sejam suficientes. No entanto, no CACD, para os diplomatas, é muito comum que a média de estudo dure 4, 5, 6, até 7 anos. Mas eu tenho certeza absoluta que esse pessoal que estuda durante 5, 6, 7 anos está estudando do jeito errado. Tá? Você poderia muito bem antecipar a sua aprovação se você estudasse do jeito certo. Pois bem, estratégias dão coerência, táticas dão ambiência, técnicas dão eficiência e aprendizagem vai fazer com que você aprenda com excelência, uma aprendizagem de qualidade. E você vai conquistar a sua aprovação com inteligência. Inteligente aqui não é um cara que sabe muito, é o cara que é o estrategor, né? O cara que é o estrategista, é o cara que é tático, é o cara que tem técnicas boas. Esse aqui é o cara inteligente. Não é o cara que tem uma capacidade de memorizar uma lista telefônica, que tem capacidade de memorizar todos os artigos da lei de licitação, todos os artigos da Constituição Federal. Não, isso é apenas capacidade de memorização. Memorização não é sinônimo de inteligência. Pode até ajudar, tá? Mas não é sinônimo de inteligência. Então, uma aprovação inteligente é aquela que faz com que você seja capaz de integrar estratégias, táticas e técnicas de estudo. Muito bem,
Com isso, o que nós precisamos é que haja um processo de mentalização das estratégias, de imersão nas táticas, de aplicação das técnicas, de aceleração da sua aprendizagem e de antecipação da sua aprovação. A serra elétrica que eu vou dar para vocês vai ser capaz de fazer tudo isso e vai ser capaz de fazer com que você consiga integrar estratégias, táticas e técnicas de estudo. Isso é o mais importante. Veja, o que nós vamos fazer daqui a pouco, em outro vídeo, eu vou ajudar você a definir o seu perfil. Num outro vídeo, eu vou ajudar você a definir se você é um planejador, ou seja, um cara que só tem estratégias, ou se você é um organizador, um cara que só tem táticas, ou se você é um estudador. Que é um estudador, professor? Bom, em primeiro lugar, estudador existe. A palavra estudador existe, por incrível que pareça. Mas estudador, para mim, é o estudante misturado com o lutador. É o cara que estuda muito e aprende pouco. Tá? Então a gente vai ver qual que é o perfil de vocês. Tá bom? Qual que é o seu perfil. A gente vai ter um vídeo um pouco mais longo, você vai me acompanhar em cada tela, em cada aspecto das estratégias, cada aspecto das táticas, cada aspecto das técnicas, para a gente definir se você é um planejador, um organizador ou um estudador. Tá? Bom, muito bem, se você tiver conseguir integrar estratégias, táticas e técnicas num nível maior de 70%, você vai conseguir alcançar a sua aprovação com certeza. Agora, se você tiver abaixo dos 60%, você não vai conseguir ser aprovado, porque isso significa que os seus hábitos de estudo estão na média dos 60%, e com 60% você não passa em concurso nenhum. Tá? Você não passa em concurso nenhum. Eu tenho um instrumento chamado DASH, que é o Diagnóstico e Avaliação da Sua Aprendizagem e dos Seus Hábitos de Estudo. E o DASH avalia exatamente isso. Avalia com uma profundidade e o DASH avalia com uma acuidade extremamente profunda os seus aspectos estratégicos, seus aspectos táticos, seus aspectos técnicos. Tá? E com isso, você vai saber qual é a nota da sua capacidade de aprender, você vai saber qual é a nota dos seus hábitos de estudo, você vai saber qual é a nota máxima que você consegue tirar num concurso qualquer. Por quê? Se você tem hábitos de estudo nota 5, meu, não tem jeito. A nota máxima que você pode tirar numa prova é 5. Se você tem hábitos de estudo nota 3, você não vai aprender mais do que 30%. Percebe? Então, o DASH te ajuda com isso. Mas o DASH é outra situação, para outra ocasião. Tá? Agora nós estamos apenas falando que você tem que ter estratégias, táticas e técnicas equilibradas. E se você tiver uma pontuação inferior a 60%, você não vai conseguir passar, você vai ter que melhorar esses três aspectos aqui. Tá? E se tiver abaixo dos 60, 30, 20, aí você esquece que você vai ter que melhorar muito ainda. Tá? E aqui eu estou sendo sincero, não estou aqui para passar a mão na cabeça de ninguém. Estou aqui simplesmente para te falar que você precisa ter estratégias, táticas e técnicas. Tem muita gente boa, tem muitos professores muito bons ensinando métodos de estudo, ensinando estratégias para você, ser aprovado num concurso público. Tem muita gente muito séria por aí, na internet, fazendo a mesma coisa que eu estou fazendo. Só que todos eles não fazem a distinção entre estratégias, táticas e técnicas. Todos eles usam estratégias como sinônimos de táticas, como sinônimos de técnicas. Ou táticas como sinônimos de estratégias e sinônimos de técnicas. Ou técnicas como sinônimos de estratégias e sinônimos de táticas. São coisas completamente diferentes. É por isso que a gente precisa saber se você está mais tendendo a ser um estratégico, tá? Ou seja, um planejador, um tático, ou seja, um organizador, ou um técnico, que é o tal do estudador. Vamos lá, seguindo. Então, se você só tem esse nível de desempenho aqui, um nível baixo de desempenho, você também não vai passar. Agora, se você é um planejador, você tem muita estratégia, você tem pouca tática e pouca técnica, você também não passa.
O planejador é aquele cara que vive fazendo planos, faz muitos planos de estudo e não consegue organizar o seu ambiente e não consegue sentar para estudar. Então esse também não passa. Depois nós temos o organizador. O organizador é aquele que não tem planos, não tem estratégia, mas ele tem um local impecável para estudar, ele tem um horário maravilhoso, tem um ciclo de estudo maravilhoso, ele tem todos os materiais necessários para estudar, ele tem uma coleção de PDFs, tudo organizadinho, ele tem um monte de livro, tem uma biblioteca, tem os livros mais novos, todos os livros que tem ele compra, ele tem todos os cursinhos, está inscrito num cursinho online daqui, outro cursinho online de lá, um cursinho online do Nordeste, cursinho online do Sul, cursinho online de São Paulo. Então, ele está inscrito em todos os cursinhos que ele pode se inscrever. Mas ele não sabe para onde vai, ele não tem estratégia e ele não tem técnicas. Ele não senta para estudar e quando senta não estuda do jeito certo. Tá bom? Então, esse também não passa, isso também não funciona. Depois nós temos aquele cara que é um ótimo planejador e é um ótimo organizador. Ah, então ele tem todos os seus planos, as suas metas, o seu projeto de vida definido, tá? O seu domínio básico, o seu viés de confirmação instalado. Ele cumpriu toda a cartilha das estratégias, organizou seu ambiente de estudo, dorme direitinho, faz atividade física, faz tudo que tem que fazer, mas ele também não senta para estudar. Então não adianta. Então esse cara também não passa, esse cara não passa. Depois nós temos aqui o estudador. O estudador, o que é o estudador? É uma mistura de estudante com lutador. Então esse cara é aquele estudante bruto. Ele não tem estratégias, ele não sabe direito para que cargo que ele quer se preparar, para que carreira ele quer se preparar. Ele vai se inscrever no primeiro edital que for publicado, vai fazer o exame, ele pode até passar. Tá? Ele não tem um ambiente de estudo adequado, ele estuda com muita distração, tá? Mas ele estuda muito, estuda 10 horas por dia, 12 horas por dia. Esse cara é bruto, ele tem uma força de vontade assim, hercúlea, uma força de vontade descomunal. Só que ele corre alguns riscos. Ele corre o risco de ser aprovado no cargo errado, porque ele foi lá e passou no primeiro que apareceu. Tá? Ah, muita gente vai falar assim, professor, eu estaria muito feliz da vida se eu tivesse aprovado no primeiro cargo que aparecesse para mim. Tudo bem, mas pode ser que você fique infeliz, pode ser que você tenha uma depressão. Tem muitos servidores que entraram naquele cargo que apareceu e não estão felizes fazendo o que estão fazendo. Claro, não estão infelizes porque são servidores públicos. Estão infelizes porque estão fazendo alguma coisa que não gosta. Isso acontece com muita gente no serviço público, quando o sujeito é um profissional liberal, quando o sujeito é empregado. Então, velho, se é pra acertar, se é pra atirar, vamos atirar do jeito certo. Então, vamos mirar no alvo certo, tá bem? Então, vamos fazer um planejamento, vamos criar condições e ser aprovado com menos força. Então, esse aqui, ele tem muito desgaste emocional. Ele elimina da sua vida todo o seu contato social. Tudo. Ele para de ter tempo de lazer, para de se encontrar com a família. E ele vai na base da tentativa e do erro. E ainda assim, como ele não se organiza, ele tem muita distração. Então ele aprende pouco, ele estuda muito, ele gasta muito. Então veja, eu pus uma interrogação aqui, né? Ele pode até ser aprovado, tá bom? Mas ele também corre o risco de desistir. Então esse aqui não é o melhor caminho, tá? Você tira todos esses itens vermelhos daqui dessa lista, se você conseguir subir aqui o seu nível de organização e subir aqui o seu nível de planejamento estratégico. Vamos ver outro que também fica ali na berlinda. Esse aqui, ó, ele não planeja nada, ele não tem estratégias. Mas ele tem um ambiente de tudo organizado, ele tem seu horário de estudo, seu ciclo de estudo, beleza. Ele consegue estudar do jeito certo, tá bom? Ele consegue fazer os intervalos, então tá bom, beleza. Menos mal. Só que ele corre o risco de ser aprovado no cargo errado, ele pode ter um desgaste emocional muito forte, como ele não tem planejamento, ele está indo ainda na base da tentativa e do erro, ele aprende mais ou menos, tá? A aprendizagem desse cara aqui é uma aprendizagem média, mas ele estuda muito para ter uma aprendizagem média, e ele também gasta muito, ele vai ter muito gasto, tá? E a aprovação dele também é uma aprovação incerta. Tá? Pode ser que ele seja aprovado. Esse cara às vezes consegue ser aprovado, tá bom? Mas ele ainda não está no plano ideal, porque ainda falta um pouco mais de planejamento.
É muito triste você ser aprovado e depois perceber que você não está feliz e você não consegue mais ter ânimo, ter vontade, ter elan, tesão para você conseguir estudar de novo e passar em outro concurso público. Bom, então o risco aqui é você passar no concurso errado. E tem mais coisa, temos mais algumas outras situações. Vamos lá. Pois bem, esse aqui, ele tem muito planejamento. Ó, que bom, tem muito planejamento e ele estuda bastante. Mas ele não tem um ambiente de estudos adequado. Ele estuda num local barulhento, ele não faz atividade física, o local dele é desconfortável, tem muito trânsito no local em que ele estuda, ele tem muito ruído. A aprendizagem dele se dá com muito ruído, muita interferência ao seu redor. Também há um pouco de desgaste emocional, há muita distração, pouquíssima concentração. A aprendizagem é uma aprendizagem média, ele também estuda muito, também vai gastar muito tempo e vai gastar muito dinheiro. Então essa também é uma situação melhor do que aquele que não vai ser aprovado. Mas ele também, se ele conseguir organizar aqui o seu ambiente de estudo, as condições de estudo, ele vai ter uma aprovação mais segura. E aqui nós temos o mundo ideal, que é aquele cara que consegue equilibrar estratégias com táticas e com técnicas de estudo. E não há nada demais em fazer isso. Você nem precisa ser um cara aqui, ó, 100%, né? Lá no topo com as suas estratégias, suas táticas e as suas técnicas. Pode ser que você seja um cara aqui pelo menos 70%. E com isso aqui talvez seja o suficiente para você ser aprovado. Menos do que isso, vai ser um pouco mais difícil de você ser aprovado. Tá bom? Pois bem, então falamos de estratégias, de táticas e de técnicas. Eu não expliquei para você quais são as estratégias, quais são as táticas e quais são as técnicas. Isso vai ficar para um outro vídeo, tá bom? Na verdade, eu já tenho um vídeo no YouTube onde eu falo todas as estratégias. Na verdade, eu já tenho um vídeo no YouTube no qual eu apresento o roteiro estratégico, outro vídeo no qual eu apresento o roteiro tático e outro vídeo no qual eu apresento o roteiro técnico. Então é só você procurar no YouTube que você vai encontrar todos esses roteiros lá dentro do meu canal do YouTube, que é o Como Estudar Rubens Sampaio. Facinho de encontrar. Pois bem, integrando estratégias, táticas e técnicas, o que acontece? Você simplesmente vai alcançar uma aprendizagem permanente e vai antecipar a sua aprovação. Simples assim. Não é? Pois bem, agora nós vamos fazer uma revisão rápida de tudo isso que eu falei para vocês. Tá? As estratégias te colocam a seguinte pergunta. Por que estudar? Qual o sentido da sua aprendizagem? Tá? Você vai responder isso. Como você vai responder isso? Você vai responder isso com o seu projeto de vida e com as suas metas. Tá? As estratégias organizam a sua mente. Você vai ter um domínio básico, você vai ter o viés de confirmação. As estratégias dão direção para os seus estudos. Por quê? Você vai estabelecer metas. Você vai estabelecer metas, sobretudo metas de longo prazo. Metas de longo prazo. As estratégias, elas são semânticas porque elas dão sentido aos seus estudos. Depois elas também dão coerência ao seu projeto de estudo. Quer ver? Vou dar um exemplo aqui de uma situação em que o sujeito não tinha sentido e não tinha coerência. Ele queria estudar para o Ministério Público Federal. E o Ministério Público Federal, muitas vezes, atua em casos de crimes hediondos, de tráfico internacional de entorpecentes, coisas assim, lavagem de dinheiro, tá? Tráfico humano, trabalho escravo, trabalho escravo é mais no Ministério Público do Trabalho. Tá? Mas esse cara, ele queria ser procurador da República, ele queria entrar no Ministério Público Federal. Mas ele tinha medo de confrontar um traficante, ele tinha medo de fazer a acusação de um traficante, ele achava que isso podia afetar, por exemplo, a segurança da família dele. Então, ele tinha um projeto que não era coerente com as emoções dele, que não era coerente com aquilo que ele queria. Porque ele queria ter aquela remuneração, ele queria ter aquele status, mas dentro dele ele sentia medo de ser aquilo que ele estava querendo para si. Percebe? Então, acabava que ele meio que se auto-sabotava. Então, as estratégias, elas dão
coerência ao seu projeto de estudo. É importante que você tenha estratégias para ter um projeto de estudo coerente, coerente com as suas emoções, coerente com o sentido da sua vida, coerente com aquilo que você quer para você, com aquilo que você quer para sua família. Então é importante que você tenha coerência, então é importante que você tenha estratégias que deem coerência ao seu projeto de estudos para que você não fique dividido, tal como esse meu conhecido que eu acabei de exemplificar para vocês, tá bem? Então estratégias bem elaboradas, bem definidas, com metas bem definidas, fazem com que o seu projeto de estudo e a sua aprovação sejam o resultado de algo coerente, algo que faça sentido para você. Portanto, aquele cara que tem estratégias, ele é um planejador. Aqui é um planejador no bom sentido, tá? Ele consegue planejar o seu projeto de vida. Ele consegue planejar tudo aquilo que vai levá-lo na direção da sua aprovação. Então, para simplificar, vamos lá. Estratégias organizam a mente, dão direção para os seus estudos e visam o longo prazo. As estratégias são de natureza semântica, porque dizem respeito ao sentido do seu estudo, dão coerência ao seu projeto. Você é um planejador. Tá? E aqui eu não vou trabalhar aqui com detalhes, mas esse aqui é o roteiro estratégico. Arquitetura associativa do cérebro, projeto de vida, estabelecimento de smart metas, a descoberta do seu perfil de estudante, e o perfil do estudante é algo bastante complexo. Eu tenho aulas lá no Método Como Estudar que falam de 5 ou 6 perfis diferentes. Depois, dentro do Dash, você também vai ser capaz de descobrir se você é um estratégico, se você é um planejador, se você é um organizador ou se você é apenas um técnico. Construir o seu domínio básico, instalar o seu viés de confirmação, enfim, adotar o método Como Estudar, que é a melhor ferramenta para levar você na direção correta da sua aprovação. Esses estudantes estão cheios de planos lindos e prazos inexequíveis, impossíveis, porque nunca conseguem sentar para estudar. Esses estudantes que apenas planejam nunca vão ser aprovados, porque tem que sentar para estudar. Pois bem, agora, muito bem, e esse aqui é só para você lembrar do conjunto do que nós estamos falando, que as estratégias, táticas e técnicas integradas e equilibradas vão te fornecer uma aprendizagem perfeita e vão antecipar a sua aprovação. Pois bem, agora nós vamos falar das táticas, ok? Das táticas. Vamos repetir aqui com mais cuidado, exatamente, fazer essa revisão rápida dos aspectos das táticas. A pergunta que as táticas nos colocam são basicamente essas: onde estudar e quando estudar? As táticas organizam o seu ambiente. As táticas dão condição para os seus estudos, condições ambientais, condições psicológicas, elas vão dar bem-estar e conforto para os seus estudos. As táticas te ajudam a estabelecer metas de médio prazo. Então aqui, elas são de natureza orgânicas. Por quê? Porque fornecem bem-estar e conforto aos seus estudos. Elas são importantes também porque elas vão dar ambiência ao seu tempo de estudo, ou seja, o seu tempo de estudo vai ocorrer num ambiente agradável, num ambiente consistente, num ambiente adequado, num ambiente apropriado para o seu estudo. Aquele que tem táticas, ele é um organizador. Então, é o momento de organizar. A estratégia te dá o momento de planejar. A tática te dá o momento de organizar. Você vai ver que a técnica te dá o momento de aplicar. Mas agora nós estamos nas táticas. Então aqui nós vamos sintetizar. As táticas organizam o seu ambiente de estudo, dão condição para os seus estudos e visam o médio prazo. As táticas são de naturezas dinâmicas e orgânicas, porque dizem respeito ao seu bem-estar ambiental, ergonômico, psíquico e orgânico do seu corpo enquanto você estuda. Elas dão ambiência e consistência ao seu tempo de estudo. Você é um organizador. E aqui tem o roteiro tático. Escolher seu ambiente de estudo, organizar o seu ambiente, fazer atividade física, dormir o tempo necessário, alimentar-se adequadamente, estabelecer metas de médio prazo, seguir um horário ou um ciclo, revisões semanais, mensais, bimensais, gerenciar o seu tempo, otimizar sua leitura. Todos esses aspectos são trabalhados minuciosamente aqui no método Como Estudar.
tá? Se você quiser se inscrever no Método Como Estudar, você vai ter o link aqui embaixo, você vai poder fazer a sua inscrição e você vai ter videoaulas, você vai ter materiais em PDF, mas sobretudo videoaulas que vão te ensinar a desenvolver todos os aspectos estratégicos, todos os aspectos táticos, que são esses aqui, e todos os aspectos técnicos que você vai ver nas próximas transparências. Então, veja só, tem gente que só tem táticas. Esses estudantes têm todos os cursos possíveis, eles têm todos os livros possíveis, colecionam PDFs, seu ambiente de estudo é perfeito, mas também não começam a estudar nunca. Então, se você só organiza e não estuda, você também não vai conseguir ser aprovado. Tá? Por isso que a gente fala que a gente tem que integrar estratégias, táticas e técnicas. Integrar tudo isso e fazer disso uma grande engrenagem, um grande mecanismo que vai te levar na direção da sua aprovação o mais rapidamente possível. Pois bem, aqui a gente relembra estratégias, táticas, técnicas, aprendizagem e aprovação garantida. Agora a gente vai encerrar com as técnicas. Já estamos no finzinho, tá bom? Vamos lá. Como estudar? Essa é a pergunta da técnica. Como estudar? E aí, as técnicas organizam o seu momento presente de estudo. Elas te ajudam no processo de execução. Na execução, o que é preciso para a execução dos seus estudos? As técnicas, elas estão ligadas às suas metas de curto prazo. Elas são mecânicas e, portanto, são práticas e dão eficácia aos seus estudos. Nós dissemos que as estratégias dão coerência, as táticas dão ambiência e as técnicas dão eficiência ao seu estudo. Você, portanto, você que tem técnica, portanto, é um estudador. Estudador. Então, estudador não é uma palavra que está escrita do jeito errado, não. Essa palavra existe na língua portuguesa, tá? Mas aqui, quando eu pensei nessa palavra, eu pensei na mistura entre o estudante e o lutador, que é aquele cara que estuda muito. O que você tem que fazer é integrar as três dimensões, do planejador, do organizador e do estudador. Pois bem, aqui, ó. Estratégias visam o longo prazo e dão direção ao seu estudo. As táticas visam o médio prazo e dão condição ao seu estudo. As técnicas buscam o curto prazo e visam a aplicação do seu estudo. Você consegue uma aprendizagem permanente que é suficiente para você ser aprovado rapidamente. É isso que eu quero que você consiga. E esse aqui, portanto, é o roteiro técnico. E tudo isso vai ser muito bem explicado aqui no método Como Estudar, tá bom? Se você quiser se inscrever no método Como Estudar, você tem o link aqui embaixo para fazer a sua inscrição. Então, olha só, roteiro técnico. Estudar de forma confortável, cumprir as metas de curto prazo diariamente, cumprir o seu horário e o seu ciclo de estudo, executar a revisão no início e no fim dos períodos de estudo, fazer intervalos a cada 30 minutos... utilizar as técnicas de otimização da leitura, tudo isso é ensinado para vocês. Fazer as anotações, revisar as anotações, lá você vai aprender a fazer a revisão zero, a micro-revisão, a primeira revisão, a segunda revisão. A primeira revisão é a revisão de entrada, a revisão zero é a revisão de saída, a primeira revisão é a revisão de entrada. Você vai fazer a segunda revisão, que é uma revisão depois de 30 dias, depois você vai fazer a terceira revisão, que é uma revisão depois de 60 dias, depois você vai fazer a quarta revisão, que é uma revisão transversal que você faz em todos os momentos. Então, lá eu ensino direitinho, tintim por tintim, como fazer todas essas revisões. E para você fazer as revisões, você precisa das suas anotações. Então, exercício de revisão e de explicação, eu explico isso também. Beber água, isso aqui é sabido de todos. Exercícios de concentração, exercícios para gestão da ansiedade, o uso otimizado da tecnologia. Tudo isso você vai encontrar lá na seção das técnicas de estudo do método Como Estudar. Tá? Estamos já no finzinho e aqui temos a síntese, né? Temos aqui o resumo das técnicas. As técnicas organizam seu momento presente de estudo, permitem a aplicação de procedimentos eficazes de aprendizagem e visam o curto e o curtíssimo prazo. As técnicas são de natureza mecânica, porque dizem respeito a como estudar de forma prática. Elas dão eficiência aos seus estudos e você é um estudador.
Pois bem, se você só tem técnicas, se você só tem técnicas, esse cara é bruto. Estudante que só tem técnicas, ele estuda muito, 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 muito. Estuda de um jeito bruto, tá? Só que também estuda muito errado, porque ele faz tudo de forma errática e de forma caótica. Ele acha que o excesso de força de vontade dele é suficiente para ele ser aprovado. Tá? Pode até ser, mas ele vai demorar muito para ser aprovado. É melhor você ser aprovado em 1 ano, 2 anos, ou ser aprovado em 5 ou 6 anos. É óbvio que é melhor ser aprovado rápido. A melhor aprovação é a aprovação rápida. Essa é a melhor aprovação de todas. Tá? Então esse cara demora muito para ser aprovado se ele não tiver estratégias, se ele não tiver táticas. Ele tem muita força de vontade, muita disciplina, mas ele não é organizado. Então tá aqui, outra forma de você entender o método como estudar. Tá? Você precisa de uma aprendizagem perfeita que te leve rumo à sua aprovação. E para isso você vai ter técnicas, você vai ter táticas, e para isso você vai ter estratégias, que todas elas integradas formam o método como estudar, o método como estudar para concursos públicos. Dessa forma, você consegue equilibrar estratégias, consegue equilibrar as táticas com as suas técnicas. E isso certamente vai levar para a sua aprendizagem permanente, aquilo que eu falei, né? Uma aprendizagem bola de neve, duradoura, magnética, pegajosa, penetrante, percussiente, perene, profunda e vitalícia. Essa é a aprendizagem que todo mundo quer. E uma aprovação rápida. A maioria dos estudantes tem problema com o tempo. Então, se você estudar do jeito certo, você vai ter a sua aprovação antecipada. O maior problema de todos os estudantes é a desorganização. Então você consegue ter uma aprovação inteligente. Quem não estuda direito gasta muito, então você vai conseguir ter uma aprovação barata. O que mais assusta, o que deixa os estudantes em estado catatônico, muitas vezes paralisados, é o volume de disciplinas. Muita gente desiste porque não acredita que é capaz de pegar uma serra elétrica e cortar todas essas disciplinas pedacinho por pedacinho e internalizar cada um dos capítulos que precisa ser estudado. Se você já viu a minha jornada heróica do concurseiro, lá eu pergunto, como é que você come um elefante? Né? O elefante aqui é a quantidade toda de disciplinas que você precisa estudar. Então, como que você come um elefante? Pedacinho por pedacinho. Essa que é a história. Como é que você desafia 5 mil páginas que precisam ser lidas? Lendo 2 páginas por dia, 3 páginas por dia, 10 páginas por dia. Tá bom? Se você ler 50 páginas por dia, você leu tudo isso em 100 dias, em 3, 4 meses. Tá? Mas não é só ler, é ler, anotar, revisar. Então tudo isso tem que ser feito com método e você vai aprender como fazer isso aqui, ó, no método como estudar. Pois bem, uma aprovação equilibrada, sem ansiedade, sem depressão. Tem muito estudante que fica deprimido, que tem um desgaste emocional muito grande, fica muito ansioso, prejudica os seus relacionamentos com a esposa, com o marido, com os filhos, com a família. Então você não precisa passar por isso, cara. Você não precisa fazer desse seu projeto de aprovação no concurso público um martírio. Não precisa, é só fazer do jeito certo que você vai ter gosto de lembrar do desafio que você viveu quando você se preparou para o seu concurso público. Tá bom? Pois é isso. Estratégias, táticas e técnicas. A grande pergunta é essa. Qual o seu perfil? Você consegue equilibrar estratégias, táticas e técnicas? Você é um planejador, um organizador ou um estudador? Num dos nossos próximos vídeos, eu farei aqui uma espécie de dinâmica, vai ser uma dinâmica relativamente longa, para você definir se você é planejador, organizador ou estudador. Para você definir, para você perceber o que é que você faz mais. Ou se você não faz nada, ou se você já faz tudo. Eu tenho aqui uma espécie de quiz, um questionário, que vai te ajudar a definir de forma bem clara qual é o seu perfil de estudante sobre esse aspecto. Tá bom? Não é o DASH. O DASH é muito mais completo ainda, muito mais completo. Mas se você fizer esse trabalho de definição do seu perfil num dos próximos vídeos que eu vou mostrar para você, tá? É só você procurar aqui, como estudar para concursos, definição do perfil. É só você procurar aqui no meu canal que você vai encontrar o vídeo para definição do seu perfil de estudante. Beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo. Até mais!
Se você gostou desse vídeo, inscreva-se no meu canal do YouTube e aperte o sininho para receber as notificações de todos os novos vídeos publicados no YouTube. Compartilhe no Facebook. Curta a nossa fanpage do Facebook e clique em seguir e ver primeiro. Assim você receberá em primeira mão todas as nossas publicações. E além disso, se você quiser receber o meu conteúdo gratuito pelo WhatsApp, envie a mensagem Eu Quero Receber para o número 12 98305-5500. E se você ainda não tem o meu e-book Como Estudar, entre no site comoestudar.com.br, coloque o seu e-mail e baixe o e-book Como Estudar gratuitamente. A partir daí, você passará a receber semanalmente os meus conteúdos sobre o método Como Estudar.